Meu recado hoje é para você que está entrando na menopausa ou que já está na menopausa. Sabe aqueles calores, aquela irritabilidade, insônia? Tudo isso é provocado pela menopausa. Menopausa não tem cura, tá? Mas tem tratamento. Então, no período da menopausa, tem que tomar remédio. E os produtos naturais dão um resultado maravilhoso, tá? E é muito importante também você ter uma alimentação mais natural possível, tomar bastante água, come bastante inhame, sabe aquela batata de inhame? Tá? Que você pode substituir a batata que a gente come no dia a dia pelo inhame, que é muito importante e ajuda muito na menopausa. Abusa também da salsinha. A salsinha também é excelente para menopausa. E também soja, comer soja pelo menos uma vez por semana, tá? E eu queria falar para vocês sobre o óleo de borragem. Ele é ótimo porque ele previne o envelhecimento, melhora os sintomas da menopausa, tá? Você pode tomar 2 cápsulas depois do almoço e 2 depois do jantar. E tomar também o germe de soja, que é rico em isoflavona, tá? Se tomar 2 cápsulas depois do café da manhã, porque isso aqui vai ajudar na reposição hormonal também natural. E mais um chazinho que eu vou te passar agora, que você vai tomar 1 litro por dia, que dá exatamente 5 xícaras. Se você não gosta do sabor do chá, você pode colocar uma fruta na água para ferver, um morango, abacaxi ou casca de abacaxi, qualquer fruta que você tem em casa, você pode colocar que não vai alterar em nada. É o contrário, seu chá vai ficar muito mais nutritivo, tá? E com sabor muito mais agradável. Olha, isso aqui é a simicifuga. A simicifuga é considerada um dos melhores produtos natural na reposição hormonal feminina. Então você vai usar 1 punhadinho de dedo de simicifuga, deixa eu pôr aqui, ó. 1 punhadinho de marapuama, porque marapuama é ótimo para estresse, para esgotamento, tá? 1 punhadinho de marapuama. 1 punhadinho de camomila. Essa associação aqui dá um resultado maravilhoso, tá? 1 punhadinho. Amora folhas, 1 punhadinho de amora folhas. Não pega amora, a gente tem um monte de pé de amora nas ruas. Não pega, se for do fundo do seu quintal, tudo bem, de um sítio, mas ervas de rua, por causa da poluição, ela vai ter no chumbo e é muito prejudicial à saúde. Então não fica pegando folha de amora de pé de rua não, tá? 1 punhadinho de folhas de amora e nem compra ervas em mercadão, não. Tem que ser ervas que tem farmacêutico responsável, tá? A não ser aquelas ervas fresquinhas, como essas aqui, ó. Capim-cidreira, alecrim, guaco, tá? Se você tem no fundo do seu quintal, tá? Anis estrelado, 1 punhadinho. Melissa, 1 punhadinho de melissa, que é um calmante natural maravilhoso, tá? E para adoçar, fica opcional. Se você quiser, eu estou usando aqui, ó. Tem que ser assim, olha, com 2 dedos mesmo, bem pouquinho, de estévia, a folhinha de estévia. Porque se você coloca muito, fica muito doce, porque a estévia adoça demais, tá? Aí você vai vir com 1 litro de água fervente, vai colocar aqui, ó. E vai deixar aqui durante 20 minutos, depois vai tomar 1 xícara de chá 5 vezes por dia, tá? Você deve preparar seu chá todos os dias, não guarda o chá para o dia seguinte não, tá? Nunca deve ultrapassar de 1 litro de chá por dia. Qualquer dúvida que você tenha, onde encontrar os produtos, olha, não estou aqui para te vender produtos não, tá? Com toda sinceridade, mas tanta gente ao longo desses tantos anos como fitoterapeuta, e eu sempre falando, usa produto de qualidade, usa ervas com procedência, que tem farmacêutico responsável, as pessoas sempre me perguntam, por que você não consegue para a gente? Aqui eu não consigo encontrar na minha cidade. Então, para sua comodidade, eu criei para vocês o Empório André Rezende, que você pode encontrar todos esses produtos lá e vários outros produtos. E também você pode ligar para 011-2950-2304, 011-2950-2304.
3251-5023-04. Você deve estar aí me perguntando, até quando eu vou tomar esses produtos? Você pode tomar em todo o seu período da menopausa, porque além de melhorar todos os sintomas, isso também vai prevenir o envelhecimento. Isso mesmo, que é osteoporose, secura de cabelo, secura de pele, entendeu? Então faça uso disso aqui, porque a natureza está aí não para substituir os tratamentos convencionais, mas para complementá-los, tá? Pode tomar junto mesmo com o tratamento médico que esteja fazendo, que é a medicina complementar, tá? Um abraço a todos e até a nossa próxima dica.